Vou dar uma palestra em português, vou falar devagar. Eu sou professor da FATEC. Eu andei pelo mundo, estive na Namíbia, no Japão, na Alemanha, na Inglaterra, na Itália, e eu tive participando em três Django Girls. Eu vou compartilhar algumas experiências concretas em relação à diversidade. Em primeiro lugar, eu vou falar que diversidade é um esforço da comunidade Python. Vocês podem ver que nas conferências há poucas mulheres e isso é uma coisa estranha, porque, por exemplo, em ciências, existe um número proporcional de mulheres e homens, mas nas conferências há poucas mulheres, né? Mas há um esforço da comunidade para que haja uma participação cada vez maior. Esse esforço é um esforço necessário. Recentemente houve alguns problemas. Na Europython, no ano passado, um organizador ele teve que ser removido da organização porque ele fez uma declaração num podcast dizendo que o workshop de Django Girls era uma coisa desnecessária, fez até uma piada e quebrou o código de conduta da organização, ele teve que ser removido. Na PyCon de Santa Clara, vocês devem ter ouvido falar de uma desenvolvedora do Pinterest, a Tracy Chou. Ela apareceu com um vestido e numa reunião de desenvolvedores, ela começou a fazer umas perguntas técnicas e o pessoal não quis responder. Disse que ela não parecia uma programadora e ela quase desistiu da conferência, quis ir embora, mas ela resolveu no dia seguinte estar como um programador vestido com uma roupa com jeans, né? Voltou, mas é um preconceito que as mulheres não possam aparecer com vestido numa conferência. E na SciPy houve um caso de uma esposa de um participante. Que ela não foi cumprimentada, as pessoas cumprimentaram o participante na hora que ela estendeu a mão, ela foi ignorada, né? Então, esses três links depois vocês podem ver. Mas são fatos isolados, mas sempre existem. Esses fatos, eles têm uma repercussão negativa, então sempre é necessário que a gente tenha um esforço como comunidade para que eles sejam cada vez menores. A gente vai falar sobre as coisas positivas. O Guido, por exemplo, ele sempre está com uma camiseta das Paineiras nos keynotes. Então, uma coisa curiosa, porque isso ele faz há muitos e muitos anos. E no ano passado, na PyCon US, ele estava com essa camiseta, I love Pai Leiris. E isso não é uma coisa de agora, assim. Há muitos e muitos anos ele tem esse costume de estar com uma camiseta de diversidade, I love Pai Leiris, do Django Girls, ou tem uma outra camiseta que ele usa também da comunidade da Rússia, Code is for Girls. Então, é uma coisa que ele pode parecer um detalhe pequeno, mas o Guido é o criador da linguagem. E como criador da linguagem,
Fazendo isso durante 10, 15 anos, durante todas as conferências e toda vez que ele dá um keynote, é como se ele mandasse uma mensagem subliminar para toda a comunidade dizendo: diversidade é uma coisa importante para o espírito da comunidade, não é uma coisa inútil. Ah, essa é uma foto da Europython do ano passado. Então ele sempre está com a camiseta ou do Django Girls, ou do Pyrenees, ou da, do, essa camiseta, que é uma camiseta bem velha, é, da PyCon Rússia. É como se ele mandasse uma mensagem para toda a comunidade dizendo: esse é um ponto que não é um ponto acidental, mas é um ponto essencial para o espírito da comunidade Python. Não é um ponto acidental. No ano passado, acabou. No ano passado, eu tirei essa foto na PyCon de Montreal. Eu estava tomando café da manhã. É uma foto simpática. Esse é o Paul Everett, desenvolvedor do JetBrains. É o filho dele. E o Guido, ele está escutando com atenção uma coisa que o filho está contando. Seria só uma foto simpática, mas o Guido, ele ficou 25 minutos escutando o garotinho. Então, ser receptivo, escutar com atenção qualquer pessoa, é uma coisa interessante e excepcional, porque o Guido, ele faz isso com qualquer pessoa. Então, esse detalhe de dar atenção para qualquer pessoa numa conferência, para uma pessoa que é tão ocupada, que é o criador da linguagem, de certa forma dá um tom para as outras pessoas que são desenvolvedores. Então, qualquer pessoa na comunidade, de certa forma, tenta seguir isso, que é um espírito da comunidade Python. E esse espírito ajuda a tornar a comunidade mais amigável para as pessoas novas, para as pessoas que são mulheres, para as pessoas que são de outras linguagens. Em 2014, um terço dos palestrantes da PyCon foram mulheres. Em 2015, um terço dos palestrantes da PyCon foram mulheres. Em 2015, um terço dos palestrantes da DjangoCon foram mulheres. Metade dos palestrantes da DjangoCon da Europa foram mulheres esse ano, 54%. O novo board do ano passado eleito da PyCon Software Foundation, a maior parte foi mulher. Então, essa é uma coisa bastante excepcional no mundo da informática. Em relação aos palestrantes concretos da PyCon, uma pessoa que tem uma importância grande, a Jéssica, ela era diretora da Python Software Foundation, ela tem um trabalho de incentivar novos palestrantes mulheres. Então, ela enviava e-mails para qualquer pessoa que começava a surgir, para que essa pessoa submetesse uma palestra numa Lightning Talk, para depois submeter numa conferência regional, para que depois essa pessoa pudesse submeter essa palestra na PyCon. Então, aquele número, um terço de palestrantes mulheres, não é uma cota, porque existe um número proporcional de submissões na PyCon. Aqui no Brasil, a gente está tentando fazer uma coisa parecida no Fórum Internacional de Software Livre. Essas 9 meninas, a maior parte são estudantes. E desses estudantes, inclusive, tem essa menininha aqui. Ela tem 12 anos, né? São pessoas que estão palestrando de locais distantes,
E a ideia é que no futuro essas pessoas que são estudantes de graduação possam ser palestrantes na PyCon aqui do Brasil em Florianópolis, né? Se vocês quiserem ajudar, essas pessoas vêm de locais distantes, tem um crowdfunding no Catarse, naquele link lá. As primeiras pessoas que ajudaram foram dois argentinos. Então, quando eu tuitei pedindo ajuda para as PyLadies, os dois primeiros que ajudaram foram o Manuel e a Joana, que vocês, pessoal da Argentina, devem conhecer. Eles quiseram ajudar, apesar de que eles não são ricos. Então, a gente vê que muitas vezes a gente consegue fazer as coisas com a promessa dos ricos e a colaboração daqueles que não são ricos. Então, o Manuel e a Joana, eles me mandaram um e-mail dizendo: eu queria ajudar, mas eu não sou brasileiro. Então eles conseguiram o PayPal das PyLadies aqui do Brasil para dar uma colaboração em dólares. Eu conheci os dois na PyCon da Argentina faz 3 anos. E eles fazem muita coisa. Eles ficam organizando workshops para iniciantes e workshops para mulheres, não só na Argentina, mas na Bolívia, no Peru, em toda a América do Sul. Então eles são nômades e são muito felizes, porque não há felicidade maior do que passar a vida fazendo bem para os outros. Na PyCon UK, na PyCon Japão, uma característica muito interessante é que tem um workshop para crianças. Nos dois tem um education track. E esse education track é uma coisa muito legal. Tem muita gente que deixa as palestras para poder ajudar as crianças. Uma das coisas que eu analisei que ajuda a diversidade é porque a gente é muito sério. A gente dá muita importância para a palestra técnica e um education track ajuda a gente deixar essa seriedade e pensar um pouco mais como as crianças. As crianças, elas são simples e elas ajudam a gente a ser um pouco mais receptivo em relação aos outros. Na PyCon da Inglaterra, é impressionante que tweets como esses, né? Eu disse para o meu filho de 11 anos que ele podia jogar com o Xbox depois do jantar, mas ele ficou 2 horas programando com Python no meu Raspberry Pi. Ou no Japão. Eu estava no workshop para crianças e eu vi o garotinho, ele não queria sair para almoçar, porque ele estava no workshop para com Minecraft, ele não queria almoçar porque dizia que o Python é muito divertido. Então, de certa forma, esse workshop para crianças, ele ajuda a tornar a conferência um pouco mais solta e a gente ser um pouco mais amigável, porque às vezes a gente é um pouco sério demais, né? Resumindo, isso quer dizer: uma conferência que é receptiva, uma conferência que é amigável, uma conferência que tem mais empatia, é uma conferência que tem esse resumo: as pessoas são mais importantes do que as palestras. E todas as pessoas, uma pessoa é uma mulher, uma pessoa que é nova, uma pessoa que é de mais idade, é uma pessoa que tem dificuldade, por exemplo. Na Namíbia, quando nós terminamos o workshop para mulheres, nós ficamos um tempo sem fazer nada e os funcionários da universidade, vendo que a gente estava meio sem fazer nada, eles espontaneamente, eles resolveram dançar para a gente.
Então, as pessoas na conferência ficavam chorando, vendo as pessoas lá dançando. Eles ficaram uma hora dançando e cantando, sem parar, na conferência. Então, por que que eu fui para a Namíbia? Então, na Namíbia, é uma coisa curiosa, a gente viu nos estatutos da Python Software da Namíbia, eles fazem algumas coisas que são muito sociais. Eles visitam, por exemplo, as pessoas de idade, eles visitam os velhos. Então, uma coisa curiosa, na Python Namíbia, eles visitam os velhinhos e ficam contando histórias. E por que que isso me chama a atenção? Eu queria saber por que na Python Namíbia tem 50% de mulheres entre os participantes. No ano passado e nesse ano, tem mais ou menos 120 participantes, congressistas, e eu acho que é uma das poucas conferências de computação no mundo onde você tem uma proporção de 50% de mulheres. Eu queria saber por que na África as coisas funcionam. E eu acho que é um pouco isso. O pessoal tem essa preocupação pelo outro, essa coisa assim de ser amigável, né? Então, tem as minhas teorias aqui, eu estou compartilhando. Tem também alguns colegiais que participavam, os colegiais, apesar do calor, fazia 30 e poucos graus, eles andam sempre de gravata, né? Educação britânica, né? Tinha gente de várias partes do mundo, essa fila de Lightning Talks. Mas não é uma coisa da Namíbia, assim, só da Namíbia, lá no Japão. O tema desse ano, de 2016, é diversidade também. Então, esse é o título do tema de 2016. E esses doces, assim, que são diferentes, a figura do Japão. Todo mundo está tweetando, dizendo que inclusão e empatia são os temas da PyCon do Japão. Então, o que que faz a conferência, o que que faz a comunidade Python, assim, uma característica do espírito, essa preocupação por inclusão das pessoas, né? Faz parte do espírito, não é uma coisa técnica de linguagem, mas é uma coisa interessante. Eu fui treinador em 3 workshops de aluguel da Argentina, do Brasil e da Namíbia, então vou compartilhar algumas experiências. Essa é a Aisha, ela foi treinadora comigo no Django Girls de Windhoek, que é a capital da Namíbia. E ela foi organizadora do Django Girls de Lagos, que é a capital da Nigéria. Isso tudo foi nesse ano. A PyCon da Namíbia foi no final de janeiro. E a Aisha organizou o Django Girls de Lagos no começo de março. E o pessoal não tinha notebook. Ela tinha que conseguir doações de notebooks porque as pessoas não tinham computador pessoal. Hoje, aqui no Brasil, a maior parte das pessoas tem um computador pessoal. Mas na África, havia algumas participantes que não tinham computador pessoal. A Python Software Foundation, em Windhoek, fez uma doação de 50 Raspberry Pis. Nós montamos um laboratório e algumas meninas ganharam um Raspberry Pi com um monitor, com um mouse e um teclado, porque elas não tinham um computador pessoal. Então elas faziam um workshop para aprender a programar e não tinham computador depois. Então, uma coisa bonita. Depois, as meninas que aprenderam no Django Girls de Lagos,
elas ficavam tão animadas que depois elas organizaram nas cidades, nas outras cidades, mais 4 workshops. Então o Django Girls de Lagos se dividiu em 4. Isso nesse ano. Então o Django Girls de Lagos, que foi organizado no começo de março, nós estamos agora em maio, né? Já se multiplicou por 4. Então é uma coisa que é impressionante, porque eles tiveram um problema assim, tem um workshop que teve 140 inscrições e só tinham 30 vagas, e alguns homens queriam participar, e é um país muçulmano, então o pessoal precisa ter muita delicadeza para dizer que vai dar preferência para as meninas. A Paula Catarini, ela foi participante da PyCon do Brasil, ela não era programadora, ela escreveu esse post que eu aconselho vocês lerem: todos os dias faça uma coisa que você tem medo. Ela virou desenvolvedora, ela veio sozinha na conferência. Ela foi organizadora do Django Girls do Rio de Janeiro. Na EuroPython, esse ano, não tinha ninguém para organizar o Django Girls da EuroPython. Ela falou: como não tem ninguém? Então eu do Brasil me proponho organizar o Django Girls da EuroPython, de Bilbao. Então ela é uma das organizadoras do Django Girls da EuroPython, daqui do Brasil. Ela convenceu o pessoal de lá, a Yamila, e ela é organizadora do Django Girls da EuroPython. A Kátia Nakamura, ela era desenvolvedora Java. No ano passado, em outubro, ela fez o workshop do Django Girls em São José dos Campos, na PyCon do Brasil. Ela não sabia nada de Python, aprendeu a partir do tutorial, começou a estudar, porque ela queria mudar, queria sair do mundo Java. Ela passou o Natal assistindo os meus vídeos de programação. Ela foi coach do Django Girls Rio de Janeiro. Ganhou uma bolsa para participar da DjangoCon da Europa. Conseguiu um trabalho em Budapeste. E ela agora é desenvolvedora numa empresa em Budapeste. Isso no espaço de outubro até agora. Espetacular. Aquele link lá embaixo é um post do blog do Django Girls, desde o Django Girls do Brasil até o Django Girls da Europa. No Django Girls de São José dos Campos participou um senhor aposentado, que é o Carlos Glória. Esse Carlos Glória, ele aprendeu programação nos cursos, num curso online que eu tenho. Ele ficou tão agradecido que ele quis gravar um depoimento. E eu vou passar para vocês o vídeo do depoimento. Depois vocês podem encontrar esse vídeo do depoimento no YouTube, Stop Thinking, Start Sharing. Os slides estão todos no Bit.ly, SciPy LI 2016. Resposta clara, direta e objetiva para isso.
Mas hoje, chegando na Rupai Brasil, aqui em São José dos Campos, eu encontrei essa resposta. O amigo Glória vai mostrar para vocês. Após começar um tratamento antidepressivo por conta própria, porque eu era motorista de caminhão, motorista carreteiro, e contraí DPOC nível 4, muito grave, e fui aposentado precocemente. Tive 2 anos de depressão, fiquei muito pesado, comecei a sofrer muito por causa da doença, até que eu resolvi reagir. E a reação foi através da internet e tentando procurar alguma coisa de útil para fazer. O que eu consegui encontrar de útil para fazer foi, além de ficar no Facebook e essas outras coisas tantas, estudar, procurar, me alimentar de alguma forma também, para mim não estava com medo até do Alzheimer. E através dessa procura eu comecei a estudar uma coisa ou outra, estudei Java, tudo que eu encontrava graciosamente na internet, até que eu cheguei no grupo de Python. E através dessa conversa, dessa interação com eles, eu estou aprendendo Python. Python é uma ciência da programação bem interessante, bem pegajosa, e através do Python eu conheci Raspberry, Arduino. Hoje eu estudo Arduino, estudo Raspberry, e acabou que eu vim aqui para mim dar pessoalmente esse depoimento com o Henrique Basso, com o Eric Deck, conhecer Fernando Massanoa, esse pessoal que está por aqui. Através da boa vontade desse pessoal que se propõe a ensinar graciosamente e a incentivar outras pessoas a estudarem, a correr atrás, eu me reencontrei com a idade que eu tenho, já um aposentado por invalidez, a ter uma perspectiva de vida e ter uma razão muito séria para continuar vivendo, estudando e progredindo. Então ele deu esse depoimento, na verdade ele deu um depoimento mais espontâneo e depois o pessoal resolveu gravar. O que você pode fazer para ajudar? Vai ter um dia do Girls aqui em Florianópolis, em outubro. Então você pode ajudar de duas formas. Para que ocorra o dia do Girls, são necessárias duas coisas. Um tutor e um participante. Então, vocês podem ajudar a divulgar o Django Girls para as meninas, até outubro. E vocês podem ajudar como treinadores, porque sem treinador não ocorre o workshop. Então, essa é uma coisa concreta, até outubro. São necessários treinadores e são necessários participantes. Vocês podem divulgar para as meninas aqui de Florianópolis, de Django Girls, e vocês podem ajudar como tutores. Eu nunca sabia, eu não sabia nada de Django, eu aprendi para ser tutor. Então não é coisa do outro mundo. Vocês também podem organizar workshops nas cidades de vocês. Essa é uma foto da PyCon do Irã, que aconteceu na semana passada. É a segunda edição do PyCon do Irã. Então, é possível ter meninas até em países muçulmanos. Estou animando vocês, estou aberto a perguntas. Muito obrigado. Ah, semana que vem tem encontro do Python Floripa aí. Com o Django Girls. Com o Django Girls. Perguntas, curiosidades? Diga. Fernando, hace muchos años que yo conozco, estoy en la comunidad de Python en general desde el año 2007.
la inclusión a través del género, siempre me pregunté por qué no se habla de inclusión a través de otras cosas también. Sí hablaste un poco de niños y demás, pero la realidad es que la mayoría de las veces uno habla de inclusión y habla a través de género, mujer. Varias veces tiré la pregunta, muchas veces como broma, muchas veces para molestar a alguien, diciendo de por qué no hablamos de gays en la comunidad, por qué no hablamos de negros en la comunidad, por qué no hablamos de... ¿Por qué se habla de tan pocas tecnologías en la comunidad? Que también es un problema. Yo conozco mucha gente que dejó de ir a PyCon porque sus tecnologías dejaron de importar. Por ejemplo, la gente de Plum y de Soap. Hoy por hoy, en Brasil hay un poco más. Pero en Argentina, por ejemplo, el año pasado, en Mendoza, yo no voy más a la PyCon Argentina, tengo que reconocerlo, pero todo era Diango. Diango y nada más que Diango. Y mucha gente que está necesitando de que su comunidad se dirija a otro lugar para ellos sentirse satisfechos, muchas veces se los dejó de lado también. Yo simplemente digo esto para abrir un poco más la discusión. Me parece por ahí que, sinceramente siento que se habla de diversidad con lo que es más políticamente correcto hablarlo en público. Pero me parece que la diversidad va mucho más allá, y la realidad es que yo soy muy malo haciendo diversidad, pero me da esa sensación, o sea, me da mucha sensación. Sí, muy, muy, muy buena pregunta. En Brasil, se tu entras em código de conduta de Sci-Fi, aí uma PEP-A, em uma PEP-A, incluso se habla de diversidade em um sentido mais amplo. Pero em el próprio statement de la Python Software Foundation, se habla de la diversidade em el sentido mais general. Em Brasil, incluso sempre se invita uma linguagem que não seja Python para abrir a tecnologia para não se quedar encerrados, e isto é importante em relação a PyCon. Eu encontrado em última PyCon algumas pessoas que trabalham com idosos, pessoas velhas de Salta, que é uma cidade em norte, e que fazem um trabalho de inclusão mais geral. Em la própria Python Software Foundation há trabalhos mais generais, pero em minha aula eu procurado concentrar, pero a própria Python Software Foundation tem um leque mais general.